galerinha, estou aqui novamente do 3GM e hoje estarei ensinando aqui como instalar iOS no Android. Esta aqui é a segunda parte, então se você não assistiu a primeira parte, terá que assistir. E a primeira parte estará aqui na descrição do vídeo. Vai estar escrito assim, parte 1, aí você clica no nome azul que vai estar na frente, aí você vai ser redirecionado para o primeiro vídeo. Então, o primeiro vídeo eu ensinei a instalar isso aqui, ó. Esse launcher. Essa barrinha aqui em cima, bem bacana, né? Então vamos lá, segunda parte. Segunda parte eu vou ensinar aqui como instalar o toque de chamada e o teclado com emoji do iOS. É muito simples, fácil, mas eu vou estar ensinando aqui. Então vamos começar, galera. Vai estar aí na descrição, igualzinho aqui, ó. Teclado com emoji e toque de chamada 1 e 2. Primeiro vocês vão no teclado com emoji. Clique no nome em azul. Para esse Chrome, você vai em apenas uma vez ou sempre. A escolha é sua. Vai carregar esse site aqui, ó. Muito leve. Meu site. Aí vai aparecer o seguinte. Isso aqui, ó. Aí você vai em download. Se você for em download e demorar, não querer entrar, você faz o seguinte. Você segura no botão download e vem aqui, ó. Abrir em nova janela. Aí com certeza vai. Aí vai abrir aqui na abinha, ó. Você clica aqui. Aqui, ó. Até vem carregando. Porque às vezes buga, dependendo de celulares. Aí você espera os 5 segundos pra aparecer aqui. Aí depois você clica em fechar propaganda. Aí vai aqui para o Mediafire. Muito simples, clicou em download também de novo. Vai aparecer isso aqui, ó. Esse tipo de arquivo pode danificar seu dispositivo. Deseja manter teclado do iPhone APK mesmo assim? Não vai danificar, galera. Pode ter confiança aí. Porque todo aplicativo que você não baixa do Google Play ou do Play Store, qualquer um que você não baixa desses lugares, vai dar isso. Aqui, ó, começou o download teclado do iPhone APK. Enquanto estiver fazendo o download do iPhone APK, vocês voltem aqui no YouTube. Aí você vem toque de chamada. Vai estar em azul também. Vai em Chrome, apenas uma vez ou sempre. Vocês façam a mesma coisa. Download. Vão fechar propaganda. Esse aqui, que é o toque de chamada, é bem mais leve. Podem ver aqui, ó, download 404.11 KB. Bem mais leve. Então, vou esperar aqui terminar os download. Eu já tenho o saldo no meu celular, mas vou fazer o download novamente. Então vou pausar aqui. Então, galera, já terminou aqui o download. Então vamos lá. Quando terminar, vocês vão em ferramentas e meus arquivos, memória interna e vai em download. Você vai fazer o seguinte: você vai aqui, ó, teclado do iPhone APK. Com certeza vai aparecer isso. Você vai em configurações, desce até aqui, ó, fontes desconhecidas. Todo aplicativo que você não baixar direto do Google Play ou Play Store, você vai precisar fazer isso. Aí você marca a caixinha e vai em OK. Aqui já está no instalador do aplicativo. Pode instalar. Aí você vai abrir quando eu terminar. Aqui vai aparecer a seguinte coisa aqui, ó. Você vai ter que prestar bastante atenção. Step 1. Enable Emoji Keyboard 8. Você vai clicar nele. E aqui você vai marcar essa caixinha aqui, ó. Emoji Keyboard 8. Você marca a caixinha e vai em OK. Pronto. Aí você pode voltar
Agora, Step 2. Clica também. E você vai marcar a primeira caixinha aqui, ó. Emoji Keyboard 8. Marcou. Isso aí. Então já está instalado aqui. Vou mostrar. Está instalado somente o teclado. Então falta o toque de chamada. Aqui, ó. Bem bacana o teclado. Vocês podem ver. Emoji aqui, ó. Bacana os emojis. Opa. Isso aí. E agora é o toque de chamada. Vocês voltem. Não, quer dizer. Aí vocês vão em configurações. Config. E vai até som. Abre som, vai em toques. Aí vai, dependendo do celular, vai ter um chip, ou dois chip, ou três. No caso aqui tem dois. Aí você coloca chip 1, vai em toques. Aí aqui você vai adicionar música. Aí você vai procurar por esse aqui, ó. iPhone 6 Plus original. Marca, vai em OK. Aí depois que você ter feito isso com o SIM 1, você vai no SIM 2, caso ela tenha dois chips. Você clica e procura por esse aqui, ó. iPhone 6 Plus original. iPhone 6 Plus original ringtone. Você marca e vai em OK. Isso aí já está instalado, galera. Então, galera, isso aqui deu muito trabalho para fazer esse tutorial aqui. Eu estou mais ou menos uma semana preparando tudo, o site, gravador da tela aqui e tal. Podem ver aqui, eu vou tirar todos os efeitos para vocês verem como está a tela do meu PC. Então, peço aí que vocês se inscrevam, dá joinha para fortalecer o canal. Agradeço a todos que viram o vídeo aí e até a próxima. Falou!